endereço da Igreja Presbiteriana de Dourados. Hoje nós estamos gravando mais uma vez aqui direto do gabinete pastoral da igreja. Quero agradecer ao meu colega, reverendo Anderson Alves, que na semana passada esteve produzindo o programa para nós. E colega, companheiro, faz parte da nossa equipe pastoral aqui da igreja. E a você que nos assiste, nos acompanha sempre aqui na TV Grande Dourados, a TV da família douradense, nós queremos também expressar a nossa gratidão pela sua companhia, pela sua audiência, e dizer que é sempre bom chegar até você com a palavra de Deus, levar a mensagem pura, genuína do Evangelho, até o seu lar, até a sua casa, até onde você está. Muitas pessoas que nos acompanham, nos comunicam depois, dizendo que às vezes no seu leito, às vezes no ambiente do seu lar, não teve como sair de casa, pôde acompanhar o programa, às vezes não pôde ir à igreja, mas pôde acompanhar o culto ao vivo, pela TV Grande Dourados. Então nós queremos agradecer a todos os nossos telespectadores, esta companhia, esta confiança e a sua audiência. A Igreja Presbiteriana de Dourados, ela tem um compromisso com você de levar a palavra de Deus de forma pura, clara, cristalina, para que não haja nenhuma interrupção na comunicação do Evangelho até você, onde você estiver. Deus abençoe sua vida, nós vamos para o intervalo e depois nós vamos esboçar o nosso assunto, que é muito importante para hoje. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Douraseg Administradora e Corretora de Seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto, Douraseg Administradora e Corretora de Seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma. Holter 24 horas. Teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados. Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021-1135. Bem, nós vamos seguindo aqui o programa Andando com Cristo e vamos entrar no nosso assunto de hoje. Olha, o mês de outubro para nós é um mês muito importante, dado a um fato histórico que para nós, Igreja Presbiteriana no Brasil e Igreja Reformada no mundo inteiro, o mês de outubro é um marco da reforma protestante do século XVI. Durante o mês de outubro nós vamos falar várias coisas a respeito da reforma que aconteceu no dia 31 de outubro de 1517, quando Martinho Lutero pregou suas 95 teses na porta da Catedral de Wittenberg, na Alemanha, dando um grito da reforma protestante do século XVI. A reforma é importante porque é um momento quando os grandes pregadores pelo mundo afora chamou a igreja para reformar a sua fé, reformar a sua vida e voltar aos princípios da palavra de Deus que a igreja estava distanciando, é como a voz profética de Deus na história. E a reforma trouxe
alguns elementos muito importantes que perduram na vida da igreja até hoje. Mas antes disso, eu quero te falar como o que é uma reforma ou o que é um avivamento espiritual. Hoje em dia no Brasil se fala muito de igrejas avivadas. A nossa igreja é avivada, a sua igreja é avivada. Então, o conceito de avivamento nas igrejas evangélicas brasileiras tornou-se um conceito extremamente vago. Hoje no Brasil se confunde avivamento com barulho, avivamento até com aberrações teológicas, coisas que você não vai encontrar o menor respaldo na palavra de Deus, e a pessoa pensa que é um avivamento. Nós vamos ver alguns exemplos bíblicos, não vou ver muitos porque o tempo não permite, mas quero dar nesse primeiro quadro alguns exemplos bíblicos de avivamento ou de reforma religiosa, para você entender o que é isso. Uma delas aconteceu aqui no reinado de Josias. Josias reinou em Jerusalém e foi um rei que conclamou o povo a voltar-se para o Senhor. Ele fez uma reforma religiosa lá em Jerusalém. Diz assim a palavra de Deus a respeito da piedade deste homem. Ele aboliu, o rei Josias aboliu de Jerusalém os médiuns, os feiticeiros, os ídolos do lar, os ídolos de todas as abominações que se viram sobre a terra de Judá e de Jerusalém, para cumprir as palavras da lei do Senhor dada a Moisés, que estavam escritas no livro que Ilquias, o sacerdote, havia encontrado na casa do Senhor. Então diz o texto assim: antes dele não se ouve outro rei que lhe fosse semelhante a ele, que se convertesse ao Senhor, seu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as suas forças, segundo toda a palavra da lei de Moisés, e depois dele não se levantou outro igual. O rei Josias fez uma reforma religiosa em Jerusalém, baniu do meio do povo de Israel, do povo da aliança, da igreja do Antigo Testamento, tudo aquilo que era estranho à palavra de Deus. Uma reforma religiosa é a oportunidade que nós temos de banir do nosso meio tudo aquilo que contraria a palavra de Deus, seja da tradição, seja da idolatria, seja das simonias. A palavra simonia é uma palavra do calendário cristão que quer dizer a troca de favores, você querer comprar favores divinos, seja um óleo ungido, uma pulseirinha ungida, uma água benta do Rio Jordão, um objeto sagrado para você colocar no bolso do carro para se proteger. Isso é chamado simonia, uma comercialização da fé. Então, uma reforma religiosa é a oportunidade de banir, limpar do meio da igreja essas coisas, para a igreja poder voltar à pureza da palavra de Deus, à pureza das escrituras. O rei Josias fez isso. Ele derrubou os altares, ele tirou do meio de Israel todas aquelas feitiçarias e coisas parecidas que haviam, limpou tudo isso do meio de Israel, para que Israel voltasse os seus olhos à lei do Senhor. É claro que nós estamos falando de um contexto eclesial, uma igreja que quer ser fiel à palavra de Deus, ela não pode seguir outras inclinações que não sejam ensinadas pela palavra de Deus. Por outro lado, o rei Josias restaurou o culto a Deus. O culto a Deus estava totalmente abandonado. A igreja estava fechada, ninguém mais ia à casa do Senhor para adorar o nome do Senhor. Ele abriu as portas, reformou o templo, limpou o templo. Acharam o livro da lei que estava perdido, não tinha Bíblia para ler para o povo. Acharam o livro da lei, leram, retornaram de todo o coração,
para a lei do Senhor, para a palavra do Senhor, para a vontade do Senhor. Restaurou o culto, restaurou a lei de Deus no coração do povo e baniu todas aquelas coisas do paganismo que tinham adentrado para dentro da igreja. Isto é uma reforma religiosa, isto é um avivamento. A outra reforma, os anos se passaram, claro, e o povo de Israel não se converteu de todo o coração ao Senhor. Deus levou esse povo para um cativeiro, o cativeiro lá na Babilônia, e lá na Babilônia eles ficaram 70 anos, 70 anos, numa terra estranha, não podiam mais ir à casa do Senhor, não tinham novamente a palavra de Deus para ler, mas os profetas estavam pregando, mas eles não davam ouvidos. O pregador, às vezes, nem sempre é ouvido. Tanto que, na parábola de Jesus, o homem que morreu falou, manda para Abraão Lázaro voltar, Lázaro tinha morrido, manda um morto voltar para falar com os vivos, para ver se eles dão ouvidos. E Deus falou, não, tem Moisés, os profetas, ouçam-nos. E o homem insistiu, não, pai Abraão, eles não ouvem Moisés, os profetas. Nem sempre os pregadores são ouvidos, chamando o povo para voltar para Deus, voltar para a palavra de Deus, banir do nosso meio as superstições, banir do nosso meio aquelas coisas que a palavra de Deus abomina. Uma reforma religiosa ou um avivamento espiritual é quando o povo de Deus volta de todo o coração para o Senhor e arranca do meio deles tudo aquilo que não agrada ao Senhor, limpa das suas casas, dos seus templos, tudo aquilo que não está prescrito na palavra de Deus para a nossa adoração, para o louvor a Deus, para a dedicação ao Senhor. Então, uma reforma religiosa é limpar essas coisas e voltar à pureza das Escrituras, à pureza da palavra de Deus. Outro momento na história de Israel aconteceu quando este povo voltou do cativeiro, durante o tempo que Neemias foi governador em Jerusalém. Se você ler o livro de Neemias, está na Bíblia, este livro, você vai ver que quando o povo de Israel voltou do cativeiro, Neemias mandou que Esdras, o sacerdote, lesse a lei de Deus. E quando eles leram a lei de Deus, o coração deles se voltou para o Senhor. E quando a gente lê a palavra de Deus, a gente começa a ver aquilo que não está correto na vida da gente. Meu Deus, eu estou fazendo isso, mas não está correto. Eu lendo aqui na tua palavra, eu percebi que esta minha vida que eu estou levando não está correta. De repente, você homem que está me ouvindo, você vai ler a lei de Deus e lá você vai ver que você não está tratando bem a sua esposa, isso não é correto. Às vezes você não está sendo fiel ao seu casamento, não está correto, tem que me corrigir. Às vezes, em vez de buscar a Deus, você está colocando a sua confiança numa pessoa, num ídolo, num objeto, e você vai lendo a palavra de Deus, você vai ver, isso não está correto. Então, reforma religiosa é quando, pela palavra de Deus, lendo a lei de Deus, voltando o coração para a lei de Deus, nós começamos a ver que tem algumas coisas que não estão bem na nossa vida, porque nós não estamos em obediência à vontade do Senhor. E começamos a limpar aquelas coisas, banir do nosso meio aquelas coisas. Neemias fez isso. Isto é uma reforma religiosa. Isto é um avivamento espiritual. Avivamento espiritual é quando há arrependimento e retorno para a palavra de Deus em obediência, e que é banido do nosso meio aquilo que não agrada ao Senhor, e Deus é servido, adorado, temido, buscado, obedecido de todo o coração. Então não vamos confundir avivamento com barulho mais. Barulho é barulho, avivamento é retorno do coração em arrependimento, fé e obediência ao Senhor. No segundo bloco do nosso programa, nós vamos tratar sobre a coluna dorsal da reforma, lembrando o movimento do século XVI.
Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19h30, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Requinte, indústria e comércio de móveis e decoração. Há 29 anos no mercado, Requinte trabalha com amor e dedicação para oferecer aos seus clientes o que há de mais moderno no ramo de móveis e decorações. Com fabricação própria e uma equipe especializada, a Requinte produz móveis de ferro e alumínio com fibra sintética. A sua linha de produção atende também os projetos especiais para arquitetos e decoradores. Requinte, Rua Mário Feitosa Rodrigues, 860, no Alto do Indaiá, saída para o aeroporto em Dourados. Mais informações, ligue 3426-6000. Requinte, qualidade e beleza a preço de fábrica. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação, para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 81127929. Bem, nós estamos voltando aqui ao programa Andando com Cristo, da Igreja Presbiteriana de Dourados, que você está acompanhando aí pela TV Grande Dourados. E estamos falando sobre reforma religiosa, a necessidade de voltar o coração para Deus. Pode ser uma reforma que vá abranger uma pátria, pode ser uma reforma que vai abranger a sua vida individual, pessoal. Quando você buscar o Senhor Deus de todo o seu coração, e acontecer no seu coração esta reforma, este retorno do coração para Deus. Historicamente, a reforma protestante do século XVI aconteceu a partir da Europa, exatamente no início do século XVI, 31 de outubro de 1517, a data histórica da reforma protestante do século XVI. Quando nós estudamos a reforma, nós vemos que havia um clamor no coração do povo para voltar à palavra de Deus. Desde o ano de 1229, que a leitura da Bíblia havia sido proibida, não se tinha Bíblia nos lares. Se você tem hoje uma Bíblia no seu lar, saiba que isso foi uma conquista da reforma protestante do século XVI. Se você hoje pode ter uma Bíblia na sua mão, lê-la e buscar uma devocional, uma comunhão com Deus, uma aproximação de Deus pela leitura da palavra, isto é uma conquista da reforma protestante no século XVI. E foi Martinho Lutero quem deu o grito da reforma na Alemanha. Esse grito se alastrou por toda a Europa. Mas eu quero falar de um momento muito especial da reforma acontecido na Suíça, na cidade de Genebra, pelos meados do século XVI. João Calvino é um outro reformador de grande expressão. Nós temos Lutero, Melanchthon, Zwingli, Martin Bucer, nós temos
vários outros reformadores que poderíamos citar aqui, não sei se falei de Melanchthon e tantos outros, Farel, e foram muitos os pregadores da reforma, do retorno da igreja para a pureza das escrituras naqueles dias. Mas a teologia reformada, ela é vista no grande teólogo da reforma, o reformador João Calvino. João Calvino era um francês nascido na cidade de Noyon em 1509 e cresceu a partir dos seus estudos em Paris e desenvolveu e apregoou a reforma, mas foi na cidade de Genebra, na Suíça, onde foi se tornada ali, através dos ensinos de Calvino, do ministério de Calvino e de Farel, ali na cidade suíça, lá em Genebra, que se tornou também o berço da teologia reformada e a cidade refúgio para aqueles que eram perseguidos por causa da reforma religiosa do século XVI. E a reforma tem um pilar doutrinário que eu quero passar rapidamente aqui para você. Esse pilar da reforma é chamado os cinco solas da reforma. Os cinco solas da reforma. O primeiro deles é sola scriptura, quer dizer, somente as escrituras é a palavra de Deus. A tradição não é palavra de Deus. As revelações pessoais e profecias pessoais que as pessoas têm dito que recebem nos nossos dias, não é a palavra de Deus, mas somente a Bíblia, e nada mais senão a Bíblia, é a palavra de Deus. Por que que a Bíblia somente é a palavra de Deus? Porque a Bíblia é o livro da revelação de Deus. Todos nós concordamos que a Bíblia é a palavra de Deus. O problema é que alguns ramos querem acrescentar algo também tendo o mesmo valor da palavra de Deus. E nós não podemos entender assim. A igreja fica confusa todas as vezes que ela quer colocar alguma coisa a mais concorrendo com as escrituras enquanto autoridade da revelação de Deus para a vida da igreja. Na Bíblia nós temos tudo o que precisamos de saber sobre a pessoa de Deus, sobre nós, sobre o plano da salvação de Deus em Cristo e sobre a consumação dos séculos, a volta de Cristo. A Bíblia é um livro perfeito, inspirado por Deus, revelado a nós e nos foi dado a Deus, e nos foi dada por Deus. Até a revelação lá em Apocalipse, no final de Apocalipse, lá na ilha de Patmos, o Espírito Santo de Deus dizia aos apóstolos: escreve. A partir daí o Espírito diz à igreja: prega a palavra. Até ali a palavra veio sendo revelada. Agora nós temos a palavra revelada, nós não precisamos de novas revelações. O que nós precisamos é que o Espírito Santo de Deus ilumine o nosso coração para nós compreendermos a revelação de Deus nos deixada na sua palavra. Nós não precisamos de outro livro, não precisamos da tradição e não precisamos das revelações modernas para entendermos o que Deus requer de nós. A Bíblia é suficiente. Então só a escritura quer dizer a suficiência das escrituras para nos revelar o plano de Deus e para nos revelar aquilo que a igreja tem que pregar para a salvação do homem. Então, somente as escrituras é a palavra de Deus. O outro lema da reforma é solus Christus, ou seja, somente Jesus Cristo pode salvar o homem. A igreja não salva, quem salva é Cristo. As nossas normas eclesiásticas, elas não salvam o pecador, só Cristo pode salvar o homem e tirá-lo do seu estado de pecado e miséria, dar a ele uma nova vida. Somente Jesus Cristo. Você não vai encontrar salvação na igreja, no pastor, no sacerdote. Você não vai encontrar salvação em nenhum outro, a não ser na pessoa de Jesus Cristo, que morreu numa cruz
e fez o sacrifício expiatório pelos nossos pecados. Aquele sacrifício de Cristo é que nos trouxe a salvação. Então, solus Christus é para dizer que salvação nós só temos na pessoa de Jesus Cristo. O terceiro lema da reforma é sola gratia. Essa salvação que nós temos em Cristo, nós não a alcançamos por nenhum mérito nosso. Nem a igreja pode dar mérito a nós, nem aqueles que já morreram podem nos atribuir méritos para a salvação. A salvação é pela graça de Deus. Isso quer dizer, é um ato da livre graça de Deus que age a nosso favor para a salvação. Se você é um salvo, agradeça a Deus. Não é mérito seu. É mérito da graça de Deus manifestada na pessoa de Jesus Cristo. Sola gratia é exatamente para nos dizer que não há outro meio de salvação, não há outra forma de nós nos livrarmos da ira de Deus, senão a graça de Deus que age a nosso favor. Então, este é o terceiro lema da reforma. Vai guardando aí. O quarto lema da reforma é sola fide. Somente pela fé, não é pelas obras. Muitos pensam que a salvação é pelas obras, mas não. A salvação é pela fé em Cristo. A palavra de Deus diz que, justificados, pois, mediante a fé, nós temos paz com Deus. Então, a nossa justificação, nós somos pecadores, somos justificados pela fé em Cristo. Quando nós cremos em Cristo como nosso Salvador, nós somos justificados dos nossos pecados. Não são as nossas obras que nos justificam, é a obra de Cristo na cruz, e nós nos apropriamos dela pela fé. Não é pela nossa obra, não é por nenhum gesto de bondade nosso. O quinto e último lema da reforma, ou solas da reforma, é soli deo gloria, ou seja, somente a Deus podemos dar toda a glória. Somente Deus deve ser alvo do nosso culto, da nossa glorificação, de glorificarmos o nome dEle, de adorá-Lo, de louvá-Lo, de bendizê-Lo. Nós não podemos adorar nenhum outro. Os anjos nunca aceitaram a adoração e diziam, adora a Deus. Os apóstolos nunca aceitaram a adoração, diziam, adoram a Deus. Temos alguns episódios na Bíblia, as pessoas tentando adorar os apóstolos, e eles, não façam isto, adora a Deus. João, na ilha de Patmos, quando recebe aquela revelação, ele se prostra diante do anjo para adorar, e o anjo diz, não faça isto, adora a Deus. Na tentação, quando o diabo diz para Jesus, tudo isso te darei, se prostrado me adorares, Jesus vira para Satanás e disse, arreda de Satanás, porque ao Senhor teu Deus adorarás e somente a Ele darás culto. Nós só podemos adorar a Deus. Soli Deo Gloria quer dizer toda glória no céu e na terra, inclusive a glória da minha salvação não é minha, ela é de Deus. Somente Deus é merecedor de toda honra, de toda glória, de todo louvor. Estes são os cinco solas da reforma. Sola Escritura, somente a Escritura. Solus Christus, somente Cristo salva. Sola Gratia, essa salvação é somente pela graça. Sola Fide, não é pelas obras, mas somos justificados pela fé em Cristo. Nós recebemos e apropriamos dessa salvação. E Soli Deo Gloria, somente a Deus é dado toda honra, toda glória, todo louvor, só Ele é merecedor de todo louvor e toda glória. Esses são os lemas da reforma protestante para falar da pureza das escrituras, da pureza da fé, da pureza da nossa comunhão com Deus, da pureza do evangelho que deve estar no nosso coração. Meu querido telespectador, reforma era para falar de pureza, pureza na vida, pureza no culto, pureza da palavra de Deus no nosso coração. O evangelho, ou a palavra de Deus, que nos revela o evangelho,
é como água cristalina. Qualquer coisa que você misturar a ela, você contamina aquela água. Por exemplo, se você colocar uma colher de açúcar na água para adoçá-la, para, vamos dizer, para melhorar o sabor da água, você contaminou a água. Se você coloca algum corante nela para ficar amarela ou vermelha, porque ela está muito incolor, muito sem graça, você estragou a água. Muitas pessoas estão querendo fazer isso com o Evangelho hoje. Colocar alguma coisa no Evangelho, parece que ele é como a água, incolor, sem graça para alguns. É o Evangelho. Qualquer coisa que você misturar a ele, você vai estar contaminando a sua pureza, o seu sabor, a sua graça, a sua beleza. Não misture nada no Evangelho. Não deixe acrescentar nada à palavra de Deus. Qualquer coisa que acrescentar a ela, contamina, estraga, deturpa. Reforma é a pureza da palavra de Deus no nosso coração. Deus o abençoe. Farmavida, há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Livraria da Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rael Bonfacker, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Bem, nós estamos chegando aqui nos momentos finais do programa Andando com Cristo. A Igreja Presbiteriana de Dourados tem a alegria de levar a Palavra de Deus até o seu lar, por meio da TV Grande Dourados, a TV da família Douradense. Fica o convite para você assistir nossos cultos durante esse mês de outubro. Vamos estar abordando aqui esse tema. E é uma oportunidade para você ouvir a Palavra de Deus. Venha celebrar ao Senhor conosco. Quero também deixar um convite para você estar conosco no dia 18 de outubro. Nós temos sábado, durante todo o dia, nós temos uma programação especial na igreja. Um treinamento a respeito da palavra de Deus, um treinamento para você que quer ser um propagador da palavra de Deus. É um treinamento de evangelista ou qualquer pessoa que quer propagar, divulgar a palavra de Deus, dia 18 de outubro, a partir das 8 da manhã, aqui na nossa igreja, você é nosso convidado. Fique com Deus, Deus te abençoe, e até o nosso próximo encontro aqui na TV Grande Dourados, a TV da família Douradense.